Fala pessoas, sejam bem-vindos. Começando mais uma livezinha de almoço no esquema, voltando para talvez a última parte de Dark Souls 1, quem sabe, né? Vamos ver. No último episódio fizemos progressos bem interessantes, matamos Artorias. Eu tô muito estiloso agora, como vocês podem ver aqui, ó. Não, não é isso. Isso aqui, ó. Fiquei no capricho. Novas armas. Apesar que eu acho que eu não vou usar essas armas de fato, né? Mas enfim, novas armas. E agora é a parte final aqui da DLC. Eu acho que eu vou terminar agora esse jogo, viu? Eu acho que essa vai ser a última parte. Vamos ver se o Manos vai colaborar, né? Vamos ver se ele vai ser nosso mano. Essa piada não pode faltar. E sem enrolação, já vamos lá, né? O Goff. Ele tá por aqui. Ali é coisinha de PVP, né? Eu vou matar o Gwyn com essa daga aqui. Spoiler. Ah, é, aqui precisa da chave, VDD. Isso. Não, mas tudo bem. Eu vou pegar a chave mais ali na frente. Ok, né? Achei que eu não morri aqui. Eu não vou nem voltar lá pra pegar 6 mil almas, que nessa altura do campeonato é putaria, né? Vamos combinar. Tá. Eu vou com a espadinha de ouro. Eu sou um cavaleiro de ouro. Pra você. Não. Primeiro já vamos atirar na cima, né? Foda. É um monte de arma imbecil aqui, mano. Não vou te usar. Eu achei que eu ia, mas acabou que não vai rolar. Você também não, você muito menos. Fúria de Quileg, sem dúvida. Sem dúvida será usada. Rapieira de Velka, tá aí. Na arminha parece ser interessante. Vou dar 110 de Occult. Não, mas não vai ser usada. Great Scythe eu pensei em usar, mas que porra é essa? Uns gritos loucos aqui. Meu, não usei arco uma vez sequer nesse jogo. Tô surpreso. Eu achei que eu fosse usar. Sangue escudo. Não, você não. É isso. Agora aqui é o seguinte: espadita de ouro, escudinho de parry. É o de magia, né? Vamos ver se eu consigo rolar. Aê, porra. Isso aqui é bom. Essa espada não tem um moveset muito bom. Definitivamente não. Ah, mata com dois hits esses caras aqui. Ela tá dando quanto de dano? 400, não, é 385. É pouco, mas ela é rápida, né? Vamos comparar com as outras armas para ver. 259, 309. Ah, e ela é bem perto da minha que eu tô usando, que eu matei o Artorias com ela. Legal. Ela é mais estilosa. A Quileg tem o asterisco, né, de que ela não é tão forte quanto o número ali mostra. Essa aqui também é outra, que é fraquíssima também. Essa é a minha pior arma, sem dúvida.
E ela 370. Ah, cara. Depois eu vou equipar o. Ah, vamos brincar? Será que eu consigo? Cadê? Acho que eu preciso de dois, né? Dois chunk. Eu não sei onde conseguir. São nove para cada. Ah, eu não tenho slab. Puta, não dá para deixar mais 15. É verdade. Ah, foda-se. Eu ia aumentar o Great Scythe, mas eu não tenho placa de titanita. Deixa quieto. Se eu achar um por aqui, eu nem sei se tem. Acredito que não. Eu espero que eu não esteja falando para ninguém, né? Como aconteceu já uma vez aqui. Ah, dropou um large aqui. Opa, salve Doug. Bom dia. De boa? Dando continuidade aqui, provavelmente encerrando esse Dark Souls 1. Vamos ver. Vamos ver se acaba hoje essa saga. Hoje começando um pouco mais cedo. Quem chegar aí pode almoçar e assistir a live. Até que é legal essa espadinha. É uma pena que. Caralho, dropou dois. Opa, e aí, Glaucia? Beijo. Beijo, minha linda. Agora vamos ver se eu não me perco aqui, né? Que eu sempre me perco nesse lugarzinho. Ah. Olha, tem um lagartinho ali. E bosta. Indo para casa te acompanhando. Ah, maravilha, maravilha. No busão, mas tá na presença, é isso aí. É legal quando você aparece aí. Hoje eu comecei um pouquinho mais cedo. Devagar aí, gente. Eita, nós, os caras que dropam minério, hein? Isso porque eu nem tenho com. Nem tô com drop rate alto. Pegou ainda? Cacete. Sacanagem. Eu acho que eu nunca matei aquele lagartinho ali. Eu vou tentar. É porque eu fiquei. Eu fui surpreendido por ele. Não lembrava, não.
Ai, ai. Eu achei que dava. Caralho, eu fui direto no buraco, mano. Essa foi boa. É, acho que o que vai me impedir de terminar nessa parte, esse jogo, vai ser os chefes, né? Dois chefes, né? O Calamite e o Manos. Porque, nossa senhora, são chatinhos. Se eu conseguir me livrar deles rápido, aí a saga Dark Souls 1 termina aqui nesse episódio. Mas não dá pra contar com a colaboração desse povo daqui. Caraca, velho. Ontem fechei 97 vitórias jogando como boss no Demon Souls. Malandro. Pensa. Caralho. Sua vaca. Meu Deus, mano. Eu espero que quando. Sei lá quando, né? Provavelmente vai demorar um bocado. Mas eu espero que quando eu for jogar Demon Souls. Ai, tá porra, que susto. Eu espero que quando eu for jogar Demon Souls ainda tenha tanta gente assim, cara. Nossa senhora. Ixi, fiquei cego aqui agora. De madruga colei na live de um cara que eu derrotei como boss. Matei ele 3 vezes, vixi. Fazendo os caras sofrer no PVP lá. Vai! Corolho. E que lagartixa. Ei! Ah, foda-se. Não vou tentar mais pegar ele, não. Merda, mano. Eu não sei pra que eu quero pegar lagartinho nessa altura do campeonato. Nossa! Isso é um item bom, hein? Ah, você não esperava que eu fosse chegar por trás de você, né? Eu odeio esses pulos pra trás. Nossa, mano. Tava fazendo uma. Ah, não vou matar esse cara, não. Tô diplomático hoje. Puta, tem uma partezinha aqui que é chata pra caralho, mano. Nossa, mano. Aquilo ali é caprichado, velho. Provavelmente eu vou morrer. Foi de boa. Ah, legal, velho. Legal que você deixou gravado. Eu vou ver sim, mano. Eu vou ver sim. É bom deixar gravado, cara. Depois. É porque dá um pouco de trabalho, né? Mas depois você pode até colocar no YouTube e tal. Que vai sumir da Twitch, né? É que eu não quero ver muita coisa de Demon Souls porque eu não quero spoiler, né? Esse que é o problema. Então, como eu ainda não joguei, quando eu for jogar, eu quero. Quero experienciar como se fosse a primeira vez mesmo. Mas vou dar uma olhadinha. Não, coroi. Não, desculpo não.
Ah, mas é só PVP. Ah, então é suave. Então é suave. É, PVPzinho dá pra ver. Eita, pô. PVPzinho dá pra ver de boa, né? Tipo, não afeta tanto. Que tipo a campanha, assim. É foda porque o jogo já lançou há muito tempo, então acaba que, mesmo sem querer. Tem uma passagem secreta aqui em algum lugar. Ah, é. Acho que com luz, né, que abre aqui a parada. Nossa, mano, doideira isso aqui. Pingente de prata. Pra que que isso serve? Ah, eu acho que é uma coisa do. Será que tá nos itens-chave? Não, não é item-chave. Deflete a escuridão. Pingente de prata gravado com brasão de Artórias. Um dos antigos tesouros de Anor Londo. Artorias o recebeu por ter encarado o abismo. Deflete a escuridão do abismo com eficiência, especialmente suas manifestações mágicas. Saquei. O resto é silêncio, eu contra a trollagem. Mas ontem me obriguei, tava esperando. Sala do boss e o maluco invocou dois para ajudar. Caraca! É, tem uns caras que não tem. Que não tem. É, como é que fala? Ética. Os caras é foda, velho. Olhei pela fog e era um mago e um pura força. Vixe, mano do céu. Mago no Demon Souls é boa? Porque de todos os Souls, build de magia só presta no 1, né? Até no Bloodborne é uma bosta. No 2 e no 3 é uma bosta. É, dei backstab antes dos ajudantes entrarem. Bufei a arma. Ah, olha só que interessante. O Demon Souls tem o mago mais roubado de todos, mas pra PVP é uma bosta. Interessante. É, no Dark Souls é o contrário, né? Quer dizer, é o contrário, não, né? O mago ele é bom tanto no PvE quanto no PvP, mas no PvP é mais roubado, né? No Dark. Por causa daquela magia lá do. Das bolinhas lá, que eu esqueci o nome. O pessoal só usa aquela merda. Homing Soul Arrow lá. Dá pra pegar 17 mil. Ah, é o Homing Soul Mass, é. Aquilo ali é escroto. É por isso que eu não quis fazer essa build aqui, porque ela é muito, muito pelona, isso é doido. Tô pensando em qual que eu vou fazer no 2 ainda. O problema do Deus é que ele é muito longo, mano. Se fosse mais curto, eu pensaria até fazer uma dupla dele. Eu gosto do 2, apesar dos defeitos. Mas é fácil de esquivar. Eu uso um escudo que é 100% de magia. Mago entra na boss fight e fica sem saber o que fazer. É, quando tem um escudinho assim que é 100%, é delícia, né? Aí é tranquilo.
Ou mesmo que seja, sei lá, 90, coisa do tipo, já ajuda pra caralho. Vai, meu filho, vai. Você não surpreende mais ninguém. Um arco e flecha aqui faria uma boa, ó. Olha isso, mano. Que parte desgraçada. Eles são tipo uns macacos mesmo, né? Bicho miserável. Não mata com hit, mesmo com ataque forte. Nossa, mano. Eu vacilei. Eu só tô fazendo essa parte aqui porque eu tô em live. Porque se eu tivesse jogando normal mesmo, eu já teria corrido aí já. Porque é mó bosta aquela parte. Tô com a live de um cara aberto aqui. O cara tem atrofia muscular e aperta L2 R2 com a coxa. Jogando de Monsouza e já tá quase platinando. Olha aí, ó. Os caras sempre inventam um jeito, né, velho? Mesmo com a limitação física, o malandro dá um jeito de jogar e ser bom ainda no jogo. Vai platinar a parada, da hora. Mas é que nem tem uns vídeos malucos aí de uma galera, tipo, zerando Dark Souls com. Um tapete de dança lá. Caralho, mano. Esse bagulho da arma bater na parede às vezes irrita, mano. Meu Deus. Ontem na Brat o malandro zerou Zelda jogando no volante. É umas paradas da hora, velho. Mano, é um personagem caindo, velho. Ah! Ah, vocês podiam dropar Chunk, né? Tipo, essa altura do campeonato, mano. Porra, os caras colocam os caras pra dropar Large, Tatanite, vai se fuder. Jogo regulado? Vai, meu filho, desce logo, mano. Olha isso, caralho. Porra, mano. Parece que o jogo foi de propósito, só pra gente esquecer dele e aí depois vir aqui se fuder.
Mano, cara burro. Puta que pariu. Aqui, seu retardado. Ah, eu tava em dúvida se agrava o cara aqui. Calma, garoto. Calma que eu vou aí já. Pera aí. Calma que o que é seu tá guardado. Ah, é a chave lá do Goff. É, que eu ia ver? É, vamos ver aqui. Chave da ponta dobrada que abre o cimo da arena. Isso aí. Os sulcos do cimo são encantados e a porta é selada com uma magia poderosa. BLZ então, né? Tá dizendo? Ai, coroa, não era pra cair aqui não, mano. Que merda! Ah, pelo menos tô acertando fácil esse pulo. Ah, seu escroto. Gelei agora, que eu achei que eu ia embora. Esse backstab foi meio roubado, mas tudo bem. De vez em quando, um roubo a favor não faz mal.
Caralho, mano, tem uns gritos sinistros nesse jogo, que loucura é essa? Nossa, aqui eles foram hard aqui na cozinha. Colocar dois caras de magia foi foda! Vai! Puta, que bosta. Mas até que foi bom o plano, consegui agarrar três ali, ó. Nossa, mas como é rápido essa magia de escuridão, hein? Cacete. Já vem no veneno. Palhaçada. E ó, curvinha. Curvinha bonita dessa magia. Essa curvinha aí. Errei. Errei o. É, o certo seria melhor pegar o. É da esquerda ali. Teria sido mais ingelitente. Vamos ver se esses tontos vão cair aqui. Ah, ninguém caiu, surpreso. Survive. Ah, que merda, velho. Né, dessa vez foi not survive, isso é doido. É, esse cara é trouxa, eles não se jogam aqui, esses filhos da puta. É, uma tinha que pegar, né? Uou! Que medo! Cabeça entumecida. Caraca, velho, que merda é essa? Cabeça de um habitante de Elacil cuja humanidade se descontrolou após ser devorada pela escuridão de Manus, pai do abismo. A entumecida cabeça está partida e suas fissuras são tomadas por inúmeros olhinhos vermelhos. Rígida por fora e mucosa por dentro, ninguém em sã consciência cogitaria utilizá-la. Quem não cogita utilizar? Resistência a veneno, vamos ver.
Vamos ver. Só porque você falou, vou usar, filha da puta. Olha isso. Feio. Feio. Horrível. O outro solta magia da risada. Ah, vai para grupo. Sou trouxa, mas nem tanto. Aí só falta eu morrer aqui pra esse babaca. Eu vou bem safe. Corói? Ai, que saco, mano. Ah, não. Não vou correr esse risco, não. Falou aí. Depois eu subo aqui pra te matar. Vai logo, elevador! Ai, filho da puta! Caralho! Desgraça! Ainda veio com surpresa ainda. Eu esqueci desse cara. Ah, agora eu vou correr, mano. Não vou ficar aqui perdendo meu tempo, não. Mano, o cara fica lá dentro do corredor, mano. Ganhar mais uma vidinha aqui, na moral. Agora vamos lá matar esse babaca, né? Porque, porra. Você me tirou feio agora, mano. Nossa, nada dá dano nele, mano. Puto. É muito zoado esses inimigos que a gente bate e parece que tá batendo numa parede, assim, ó. Que nem aquele. Ai, não, não é por aqui não. Que nem aquele javali. É muito escroto. Sabia que não ia dar certo isso.
Quando você para de brincar e joga sério, acontece isso. Não precisava desses 5 minutos de enrolação, né? Mas fazer o quê? Sai daí, porra! Ah, é, aqui tem lagartinhos também. Essa altura do campeonato. Ah, deu um chunk. É uma coisa que eu tava querendo. Ah, tem um de magia, né? Sempre tem que ter. Caralho, chegou ainda, velho. Que range é essa? Alguém puder me explicar o que aconteceu ali, eu agradeço. Você errou, tá dando risada do quê, caralho? Rosário Negro. Vamos ver o que isso faz. Tem um nome interessante. Feitiço abissal descoberto por um feiticeiro de Elastrio à beira da loucura. Lança sucessivos orbes negros. Ah, tá. Sei qual é. Em comparação aos feitiços de almas comuns, os feitiços abissais são mais intensos e causam dano físico. Talvez almas humanas estejam mais próximas da materialidade, dada a sua humanidade. Ah, tá. É, acho que toda aquela parte final, toda magia negra vai falar isso, né? Que dá dano físico. Por isso que quebrou o bracinho do Artorias. Olha só que coisa. Não, não, não vou por aqui. Vou cair nas plumas. Nossa, aqui é o lugar das humanidades, né? Vou dropar várias aqui agora. Já gravar o caminho pro Manos? Tá, porra, olha a velocidade desse elevador. Bem que todo elevador desse jogo podia ser assim, né? É, isso aí. Tá, é um rolê dos infernos. Ali naquela fogueira é muito mais perto, né? Não tem nem dúvida disso. Mas aquela ali do Artorias tá mais 20, né?
Ih, caiu. Se fudeu. Olha que lobinho mais fofo. Grande escudo purgador. Escudo grande de aço usado pelo cavaleiro Artorias, que sucumbiu ao abismo. Artorias, profundamente debilitado pelo abismo, usou esse escudo como barreira para proteger seu companheiro Sif. Por mais que isso tenha drenado o escudo, sua defesa mágica permanece alta. Então quer dizer que o Sir Artorias estava tentando defender seu lobinho de estimação e por isso quebrou o braço? É isso que você está me dizendo, jogo? Que fofo. Que fofo! Você é cheio de querer tirar magia nos outros que eu sei. Nossa, trupe de humanidade agora. Vem cá, caralho. Babaca, mano. Não pode ser criança, não. Vai levar facada. Que tem aqui? Ajude-me, por favor. Isso foi perigoso. Deu certo. Chama negra, eita. Ah, ficou faltando um drop aqui precioso. Ah, eu vou fazer isso, vai, eu vou upar essa fogueira até mais 20 também, porque ela é mais perto. Eu preciso de 20 estus no mano. Não dá, é foda. Eu penso que acho que eu não vou nem precisar mesmo, porque ele vai me matar com dois hits. Fraco do jeito que eu tô aqui. Não vai nem ser lá grandes coisas. É, nem precisava disso aqui, mas tudo bem.
A segurança vem em primeiro lugar, né? Bom, vamos lá. Primeiramente, eu vou testar com essa arma, depois eu vou com a balda. Será que eu aguento? É, não aguenta. Aí é foda. Não vou usar aquele escudo, de fato. Vou aumentar minha defesa física. Essa luta requer um pouco mais de. Um pouco mais de preparação, né? Vamos lá, que é humanos, afinal de contas. Um temível chefe. É, que eu sabia que não ia dar. Beleza. Tenho rolagem e tenho estamina. Tudo que eu posso querer. É, infelizmente eu tenho que dar essa volta aqui porque aquele maguinho ele torna inviável correr, né? Ele vai sempre me acertar, sempre. Então é chato, é. Muito, mas é necessário. Se eu viesse da outra fogueira, seria pior. Aqui eu não vou nem me dar o trabalho porque. É agora. A primeira de. A primeira de muitos rounds que vai ter contra ele. Round one. Fight. Não estava nos meus planos tomar esse socão na cara, mas. Ah, ainda tinha muita arena lá. Tinha muita arena ainda para me explorar. Eu tava achando que eu tava na beirada ali. Que merda. Vamos lá, só começou.
Só começamos a brincadeira. Ah, mas como assim? Oxi. Como é que ele sabia que eu tava aqui? Caralho, velho. Porra, é essa? Voragem do Abismo, ainda não tinha. Ainda não tinha visto o nome. Pô, realmente os olhos a mais que ele tem são muito bons, né? Pra poder me enxergar por trás da parede, puta que pariu, velho. Tá de parabéns. É, dessa vez você não me viu, né, seu merda. Escroto do caralho. Vamos lá, eu e meu mano agora. Numa batalha até a morte. Voragem. Substantivo feminino. Tudo aquilo que é capaz de tragar, sorver, destruir com violência. Faz sentido. Ah, com certeza. Ah, não, assim, eu nem questiono o sentido da tradução que eles fazem, porque realmente eles vão atrás das palavras que fazem mais sentido, né? Mas é engraçado. É engraçado. Voragem é uma palavra caprichada. Pegou ainda? Caralho. Mas essa. Caralho, toda hora eu viro. Mas essa arma é boa. Ela não tá dando muito dano, mas ela tem range. E se eu trocar pra outra, provavelmente nem vai dar mais dano. E eu não vou conseguir bater nele. Vai ser com ela mesmo. O foda é que o Anel do Leão aqui não tem tanta efetividade quanto nos outros jogos. Especialmente no 2. No 2 ele é um dos mais roubados que tem. Mas aqui ele. Sei lá, mano. Ele não funciona direito. Ele aqui seria perfeito, mano. Seria lindo. Deveria ter me curado antes, né? Esse ataque aí é uma putaria, mano.
Toda hora, mesma coisa. Eu paro pra me curar, aí ele vai e me bate. Foda é que fica derrubando meu personagem, mano. Isso que é um caralho, mano. Opa, e aí, Everton? Boa tarde, mano. Esse mano aqui é chato. Esse mano aqui não perdoa. Tranquilo, mano. Tudo tranquilo. Comecei faz pouco tempo esse chefe aqui. Acho que essa foi a terceira vez. Mas ele vai ser demorado, porque ele é chato. Ele é bem chato. Tô te assistindo aqui, tô no intervalo. Ah, é o entretenimento aí na hora da pausa, na hora do almoço, do intervalo. É bom que aí você vê eu sofrendo aqui um pouco. E você fica relaxado. Ou não, né? Se eu matar agora. Mas não vai acontecer. Ah, que isso, mano? Onde que pegou aquilo, mano? Se fuder. Hã? Shockwave mentiroso do caralho. Se eu falar que no Dark Souls 2 bebe o Estus lento, mas aqui também. Esse é a maior escrotice dele, é esse negócio dele dar dano enquanto a gente tá caído. Isso é babaquice. Deixa eu abrir a cortina aqui. Tirando isso, ele é de boa. No 2 é difícil demais de beber estes. É, eu concordo, é lento mesmo. Mas é. Os inimigos também são lentos, né? É porque o pessoal fala como se só no 2 fosse lento, mas aqui também é lentinho, velho. Mas de fato, no 2 é muito pior.
Mas o pior não é nem que é lento lá, o problema é que você pode aumentar a velocidade, né? Isso que é um lixo. O cara tá degustando a cachaça, é, exatamente. Lá, se for ver, realmente é um bagulho doido mesmo, né? Porque no 2, acho que, tipo, o Hollow lá, ele gosta muito de estus, né, mano? Tipo, não é só o bagulho que cura ele, é realmente um negócio que é gostoso, assim, né? Deve ser da hora, mano. Tipo, uma Fanta ali, mano. Geladinha. Apesar que é quente, né? Teoricamente, né? Porque é fogo. Vou almoçar e já já vou ter que vazar. Ah, demorou, velho. Demorou. Até amanhã, mano. Bom almoço aí, cara. Bom almoço e bom trampo depois. É, mano, é isso aí, velho. É isso aí. Eu tenho que sofrer para alguém se divertir, faz parte. Pô, você é peludo, hein, mano? Não dá nem pra me ver. Caralho! Filho da puta! Ah, morri. Porra, velho. Aí vira esse loop. Aí você fica nesse loop aqui, nesse chefe. Aí, ó. Você vai curar, ele te bate. Aí, ó. É eterno, mano. Toma no cu, velho. Ah, agora é a chance. Malandro, se pega é hit kill. Se pega é hit kill. E não seria nada absurdo. Não vai ficar me batendo atrás, não. Ficar 100% aqui, né? Aproveitar que tem bastante cura. Porra, mano. É isso que é foda. Eu não posso cair, porque se eu caio, aí o tempo que eu levanto aí pra me curar. Olha lá, ó. A demora. Ih, aí lasca tudo a luta, velho. Enquanto eu tô em pé, tá de boa. Olha lá, caiu, ó. Agora vai o loop de novo. Eu levanto, me curo, ele me bate. Aí. Ah, caí de novo, claro. Ai, fica no chão. É, aí foi vacilo. Mano, nem pegou em mim, velho. Para de mentir. Maluco.
Matou! Credo, mano. Mas aí, eu gastei 14 estos, mano. Tá de acho. É muita coisa, mano. Num chefe só. Falei, mano. Falei que eu precisava de 20. Eu não consigo derrotar ele se não tiver. Se não tiver 20 estus aí, ó. Sobrou 5 só. Eu tinha usado um antes da luta. Loucura, mano. Vamos pro município. Matei ele sem gastar nenhum esses no level 1. Porque não dava tempo para hit kill toda hora, é. Aí é o esquema. É que você é hardcore, né? Eu sou casual. Só jogo só de vez em quando. Pra mim é inviável matar sem gastar muito extras. Quando entra naquele loop infame ali, isso é doido. Não, velho, não vou tentar não, mano, na moral. Não dá, velho. Eu não tento essas coisas em Dark Souls. Esses roleplay muito agressivo assim não funciona pra mim não, velho. Quando eu jogo com uma arma um pouco mais fraca, eu já acho que já tô indo além do que das minhas capacidades aqui. É, gasta muito tempo também, tá ligado? Para aprender a fazer isso. Aí o tempo que eu tô fazendo isso, eu posso estar jogando outros jogos. Eu não gosto de jogar um jogo só há muito tempo. Esse que é o lance também, né? Eu já acho que eu jogo Dark Souls demais, eu não deveria jogar menos. Se não fosse pro canal aqui, eu não estaria jogando esse jogo agora. Mas aí, como eu fiz o canal, fala, porra, Dark Souls é da hora de jogar em live e tal. Vai ser bacana, vou jogar. E tá realmente, tá sendo da hora. Bloodborne foi legal também. Aí dá uma empolgação, mas depois que eu zerar esses aí, vai ficar um bom tempo sem. Não, quero bater um papo com você, rapaz. Esse dragão aí é. Porra, mano. Ah, é, eu acho que eu tenho que ir lá no Calamite primeiro, né? Eu tenho que morrer uma vez lá pra aí que ele ataca as flechas, né? Uma porra assim. É, vou perder essas 20 mil aqui, que se foda. Acabou o jogo mesmo. Assim que ele apontar, você já vaza com osso. É, vou fazer isso. Vou fazer isso. Se perder, perdeu, mas vou tentar. Vou tentar ralar antes dele me bater. Mas é isso mesmo, né? Eu tenho que chamar ele lá pra arena, que aí o Goff ataca a flecha nele, né? Eu sempre esqueço o gatilho pra ele fazer isso. Minha memória é péssima. Minha memória é boa e ruim ao mesmo tempo, porque, tipo, toda vez parece que eu tô jogando o jogo de novo, sabe? Pela primeira vez. Porque eu esqueço tão fácil das coisas que. Ah, é isso mesmo. Ah, então fechou.
Sai, suas cadelas, filha da puta! Morre aí, seus otários! Vamos ver se eu consigo ser rápido. Vai! Demora do coroa. Ah, não sei se. É que eu não sei se contou porque não apareceu a vida dele, né? É, acho que eu fui apressado. Ah, é, não, com certeza, com certeza. Eu tenho que ver a cutscene, né? Não aparece a vida dele mesmo. Ah, eu vou falar ali com o Goff e vamos ver se ele ataca, vai. Nossa, senão vai ser triste. Tem que voltar lá, que merda. Passar daqueles cachorros do caralho. É maravilhoso, mano. É maravilhoso. Quando eu vi isso aqui, eu falei, meu Deus do céu, que bagulho foda, mano. E de fato, é a melhor cutscene do jogo. E ele é cego, né? Entre aspas. Como é que o pessoal descobriu que tacaram um barro, sei lá, que foi uma resina qualquer na cara dele e ele acha que tá cego? Acho que mataram ele, né? Cego e burro. Eu vou matar ele pra ver se é isso mesmo. Tá causando dificuldades. Aê, porra. Eu vou provocar a ira dele. Claro, opa. Sou um Dragon Slayer também, rapaz. Apesar que é o primeiro dragão que eu vou enfrentar, né? Vamos ver, vamos ver. Essa aí é demais. Não, detalhe é pro tamanho da flecha, né? Dá até um pouco de dó do Calamite, tadinho. Ahá! Disparo certeiro! O morcego! Ah! Ó, não poderá voar por um bom tempo, ou seja, ele vai voar depois, ele vai se regenerar. Interessante. Interessante. Vamos ver, vou matar ele pra ver de qual é que é. Ah, ele é tipo aqueles gigantes lá que a gente encontra no Saints Fortress. É igualzinho o moveset dele. É, aí tá. É isso que eles não fazem lá. Tem como dar hit kill com o Calamity no
No level 1, caralho, velho. É, tudo tem como dar hit kill, né? Você tem como dar hit kill nele. Ô, mano, você. Você é um filho da puta, né? Caralho, eu achava que. Que ele tinha menos HP, eu achei que era mais fácil. Ah, já tá pronto pra mim já. Caralho, velho. Ô, meu filho. É, esse ataque aí eu não posso tomar não, porque senão é morte quase certa. Vinte e quatro mil ele dropou. Ah, dropa o set inteiro dele e o arco. Vamos ver aqui. Que eu acho que é no elmo que tá a pegadinha. Elmo de Goth, Olhos de Falcão, um dos quatro Cavaleiros de Gwyn. Recebido com condecoração de honra. Foi especialmente forjado. Para o honorável Goff Olhos de Falcão, mas teve as cavidades oculares preenchidas com resina de árvore por aqueles que viam Goff como um Helios gigante truculento. É isso mesmo. Vamos ver as outras partes. Usada por Goff desde os dias de seus dias de matador de dragões, seu medalhão, conferido pelo Lorde em pessoa, e sua brafoneira de ossos de dragão são símbolos das mais elevadas honras. Brafoneira, velho. Caralho. Esse jogo tem cada palavra aqui. Seu material é similar ao das manoplas usadas pelos Cavaleiros Prateados. Nossa. Grandes merdas, né? É, mesma coisa. Brafoneira. Ah, eu tenho. Ah, é, os quatro era o. É, qual dos. Eu acho que essa Kiara aqui, ela talvez veio depois do Artorias. Como é que faz pra ter a. Ah, tá. Eu acho que para ter a armadura do Artorias é só ir lá naquele ferreiro. Naquele vendedor que vende armadura, né? Eu vou dar uma olhada lá. Eu ainda tenho que ir no Ash Lake, né? Eu não fui lá ainda.
Rodrigo, você é uma figura. Isso é um mentiroso do caralho. Tive que te insistir para você se inscrever aqui, rapaz. Eu vou te desmascarar logo de cara, mano. Ai, meu Deus do céu. Sua inscrição é valiosa. Não, sem dúvida. Isso eu não discordo. De todo mundo. De todo mundo. É extremamente valiosa. Meu, você acredita que eu pensei nisso também? Da gente gravar uma de Mario Party, uma hora? Mas essa vai ser difícil. Logisticamente vai ser bem complicada. Vai demorar pra gente fazer isso. Porque vai precisar de. Vai precisar de um monte de fone que não, a gente não tem. Mas um dia a gente vai conseguir fazer. Essa vai ser ótima. Uma câmera melhor que eu não tenho também. Mas no futuro essa vai ser. Esse vai ser. Essa vai ser uma live que vai existir. E eu tinha pensado nisso, né? Mas agora que você mesmo já pensou nisso, agora que tá garantido mesmo. Precisamos de patrocínio. É, exatamente, né? Exatamente. Mas essa live aí vai acontecer. Para de bater em mim, seu puto. Nossa, mano, mas é. Essa vai ser maravilhosa. Futuro nos aguarda. Bebendo minha pinga aqui. Eu sou tipo Rock Lee lá do Naruto. Eu bebo pinga, eu fico melhor nos combates. Tomando meu Estus, é verdade, é verdade. Eu tenho que estar preparado também, né? Tem que me recarregar aqui. Nossa, agora bateu uma preguiça de ir no Ash Lake. Caralho, eu tenho que dar mó rolê pra ir lá, mano. Puta que eu pariu. E não tem nada lá ainda, se tivesse um chefe. Mas eu vou lá, vai. Seria zoado não ir provavelmente no melhor lugar do jogo, mano. Foda é isso, né? Essa epopeia que eu vou ter que fazer até lá. Eu fiz na impressora 3D uma garrafinha de estas pra mim. Caralho, aí sim, hein? Realmente. Agora eu vejo como você é fã de Souls, ô Doug. Cacete, velho. Morra, mas da hora, velho. Da hora, mano. Daí, você teve a moral de fazer ainda, porque se pá, esse item aí, se procurar na internet, deve vender, mas tipo, não, você mesmo fez. Da hora, velho, da hora. Eu tinha feito um boost do Ornstein também, mas ficou meio cagado. Ah, saquei, saquei. Uma vez eu vi uma action figure do Artorias, mano. Que era. Nossa, era muito foda. Mas era tão cara, mano. Mas tão cara. Que não tinha condições, mano, de comprar aquilo.
Você tá aqui, minha casa também não é exatamente organizada, né? Para ter essas coisas tem que ter um lugar. Tem que ter um lugar da hora e tal para expor, ficar bonitinho lá. Quem sabe no futuro. Sem contar o pó desgraçado que tem aqui, mano. 2 dias o Artorias ia aparecer que saiu do Ash Lake. Tem no AliExpress, meio barato. Ah, legal, velho. Depois eu vou dar uma olhada. Que é a que eu vi. Essa do Artorias, acho que tava tipo uns R$ 1.200, uma porra assim, mano. Eu falei, você é louco, mano. Tá maluco. Eu vou pagar R$ 1.200 num boneco, mas nunca. É nunca. Loucura, mano. Eu posso ser uma pessoa insana, mas até minha insanidade tem limite. Caralho, tava dois anéis acima e eu dei rolê todo no negócio. Sai da frente, porra! Mano, cu. É, tem uns action figures que são muito caros, velho. E esse era importado, aí fica ainda mais caro. Que ainda se é vendido aqui no Brasil, ainda fica melhor. O feito aqui, né? Feito ou distribuído por uma empresa daqui, mas nem era o caso. Aí é um absurdo. Num boneco, velho. Isso que me. Isso que eu acho loucura, velho. Não tem nada que eu goste que me faça gastar tanto dinheiro num um objeto inanimado. Com R$ 1.200 comprava um Elgato aqui, mano. Ah, não, mano. Ah. Ai, ai. Se eu tivesse. É, eu não vou nem falar. Eu ia falar, se eu tivesse jogando Pokémon, não estaria sofrendo assim, mas no Pokémon eu sofri muito mais emocionalmente. Então, melhor me calar. Ah, vou descer direto, não vou nem ficar brincando com lagartinho, com basilisco. Quero que todo mundo se foda aqui, mano. E se por acaso algum basilisco escroto vir querer me encher o saco, eu já tô preparado. Eu falei que eu não ia, mas quer saber? Vai? Vai? Cadê? Cadê seu curse? Cadê seu curse, seu babaca? Filho da puta. Te odeio.
Ai, caralho, mas dá uma vontade de pular logo essa escada. Mas é provável que eu morra se fizer isso. E não é legal morrer. Nossa, tô morrendo de medo da sua fumaça. Ó. Ai, nossa, deixa eu tomar um banho aqui, vai. Seus merda. Deixa eu me defumar aqui na sua fumaça. Aqui o crossover, né, de Dark Souls com Mario. Toad aqui aparecendo. Participação especial. Nossa, mano, esse cogumelo. Quase. Ah, ainda tem mais um. Não mais. Cadê minha saída desse inferno? Ó, eita porra. Caralho, que música é essa, velho? Sinistro. Tirar um printzinho dessa parte bonita. Cusão, ele falou ali. Eu queria. Ah, não, o jogo. Jogo! Queria travar justamente agora, caralho. Foi isso? Loucura.
Meu, nunca tinha reparado nessa música do Ash Lake, velho. Mas ela é muito, muito compatível com a grandiosidade desse lugar. Que susto, achei que eu ia cair. Dá pra enxergar nada nessa fumaça. Ah, tira mó rápido. Eu ia falar um negócio aqui que não ia soar muito legal. Que merda! Acerta essas porra. Nossa, que saco, velho. Olha isso. Elas já saíram daqui, tá fumaceiro todo, mano. Acho que mais um hit eu mato, hein? Ai, pro diabo que te carregue. Dropou duas escamas de dragão. É, deixa eu ver aqui se tá tudo no, nos conformes. Mais uma. Acho que precisa de 10, né, pra upar uma arma no máximo. Grandes merdas, né?
As armas de dragão é tudo uma bosta. Deixa eu baixar o volume da música que já tá alto já. De um jeito que tá me incomodando. Oh, só mais um, hein? Será que o jogo vai ser camarada? E vai entregar ele aí pra nós? Quebra essa aí, jogo. Esses caranguejos eu sei que não colaboram. Aí. Eles vêm com o Twinkle, velho. Eu quero o escama. Aquele escama de dragão. Eu queria saber por que tem uma hidra aqui nesse lugar, mano. Aí, 10. É que a arma que eu vou pegar ali, acho que é 50 de força que precisa. Creio que eu não conseguirei usar. É, esse lugar é maravilhoso, vai se fuder. É aquela ali é a árvore do Dark Souls 1, essa aqui é do Dark Souls 2, eu acho. Ó, bonitão, hein, você? Peludo. Espelão de responsa. Vamos dar uma tosada aí, rapaz. Grande espada draconiana. Vamos ver o que ela faz. É, pede 50 de força essa tristeza. Nem segurando com as duas mãos eu consigo usar. E pesa quanto? Ah, 24, leve. Ô, rapaz. Levíssimo. Vamos ver. É isso aí, agora ato final. Vou matar um dragão e um lorde. Mas eu pressinto que o Calamity vai me dar muito trabalho.
Ele não me dá tanto dano. Físico. Então eu vou deixar. Aí, a defesa de fogo 300. Eu odeio esses cachorros. Nossa senhora. Cachorro de Dark Souls é a pior invenção da humanidade. Olha isso. Esse filho da puta. Vamos lá, calamidade. Pega leve com nós. Ah, até que eu tô dando um dano bom. Levanta, mano. Ah, por que que tinha que cair, mano? Que merda! Ah, caralho! Pisado. É. Ai, que burrice. Nossa, não fui acertado por pura cagada! Aê! De primeira! Tchau, Calamite! Anel Calamitoso. Comecei bem, terminei o melhor ainda.
É isso. Agora estamos reta final. Só falta o Lorde. Só falta o Pinguim. Só falta o Pinguim. Vamos lá, eu não lembro qual que é, nem sei se tem essa fogueira aqui ativada. Boa. Vamos gastar. Vamos ver aqui. Esta alma extraordinária é um pedaço viscoso e morno de humanidade gentil. O antigo Manos claramente já foi humano. Ele é humano, mano. Mas ele se tornou o pai do abismo depois que sua humanidade ficou descontrolada, eternamente buscando seu precioso pingente quebrado. O guardião exibia traços de diversos animais além de leões, sugerindo que não era um animal comum, mas próximo dos seres conhecidos como demônios. Seres especiais possuem almas especiais. A alma desta bastarda mestiça e antítese de toda a vida pode ser usada para obter grande quantidade de almas ou criar uma arma única. A alma do Gwyndolin. Ah, é a mesma bosta? É a mesma bosta? Alma de Sif? Ah, não, esse aqui é um pouco diferente. A alma de Sif que herdou a espada divina de cavaleiro pode ser usada para obter. Ah, é meu momento. A alma do filho mais novo de Gwyn. É isso. Gastar essas porra tudo. Não vai ter New Game Plus aqui. Jogo não trava não. Começa com essa porra não. Vamos ver quanto que a alma do Sif dá. 16 mil. Gwyndolin. Será que dá mais? Ah, mesma coisa. TV Colosso, vamos ver. Menos aí, ó. Guardião. Do Guardião deve dar menos que da Priscila também, né? Ah, mesma coisa. Ah, essa aqui tem que dar bastante, né? Porra. 18. Ah, quase 200 mil. Nossa senhora, eu subo estamina e mesmo assim esse caralho ainda. Aí, ó, vai tomar no cu. Dois de peso. Que inferno. Ah, fazer o quê, né?
Quero ver, não dá agora. Ficou vivo ainda. Ah, vou fazer isso aí, Doug. Vou fazer isso aí. Se o para traçadora de prata negra, dá pra matar o Green em 2 parries. Anel da Vespa e Lágrima Vermelha. Vou fazer. Que eu ia usar parry mesmo nele, né? Com essa aqui. Com essa arma. Vou fazer esse esquema. É verdade, eu vou até tirar essa bosta aqui. Isso aqui vai matar os babaca com hit. Ah, esse vermelho aí acho que eu não tenho. Da lágrima vermelha. Ah, mas tudo bem, não tem problema não. Só com esse aqui já dá bom já. Precisa ser em 2 hits, não? Tá upada. Nossa, ela aumenta muito o crítico mesmo, isso é doido. Tava dando 955, agora tá dando quase 1.200, velho. Absurdo. É, esse aqui eu nunca consigo acertar os parry fácil. Nossa, esse é outro chato também. Com o Anel da Lágrima dá uns 1.800 de dano, é? É muito absurdo, né? Você é doido. Vamos lá, bom velhinho de fogo. Ah, devia ter aumentado a música. Agora dá pra aumentar. Isso é estiloso, hein? Mesmo que sua arma seja meio brega, soltando fogo assim, mas você é estiloso. Ah, é, começou ótimo. Pro Gwyn começou maravilhoso. Vamos ver se eu não tô mudando aqui nesse caminho. Chato. Ou morro, né?
O cara tá correndo atrás de mim que nem um maluco, mano. Ah, que bosta. Desviei certo, mas rolei um pouco demais. O outro caindo, velho. Os caras realmente querem me pegar. Eles vão me buscar até o infinito e além. Quase acontece a mesma coisa de novo. Não ia ser nada agradável. Ah, é foda, meu personagem fica todo. Demora pra voltar pra postura certa, mano. Controle! Acho que não é nem o controle, é a porra do jogo, mano. Caralho, como parou de correr do nada, velho. Opa, boa tarde, Ronin. Boa tarde, velho. Relaxa, ele vai te deixar na mão do boss. Ah, vai, com certeza. Já tô preparado já para isso. Tem que estar preparado pro pior. É, se eles continuarem sempre fazendo esse movimento, eu agradeço.
Não sei porque não deu repost ali. Zoado. É, eu andei ali pra frente, mas não foi, mano. É estranho. Às vezes acontece isso. Também não ia fazer muita diferença, não. Mesmo se acertasse, não ia. Quase eu caio. Ah, e aí, velho? Você vai ficar nisso? Agora foi, agora deu uns passinhos e foi. Essa árvore que ele segura na mão aí pegando fogo. Falando isso pra cartucho, teve um doido que passou uns 10 anos assoprando um cartucho pra ver o que dava, derreteu o cartucho. Caralho, velho, como assim? Os caras que era um dragão, mano. Foda é a galera que assoprava cartucho, era tudo uns maluco. Jogava mais baba no cartucho do que limpava o negócio. Saliva oxida tudo os contatos, é, velho. O cara faz um bagulho pra. pra melhorar a parada e acaba destruindo, mano. Pensando nessa lógica, deve ter dado pra sogra soprar é. Caraca, mano. Isso que eu falo, não dá pra sentir saudade de tecnologia antiga. É uma desgraça, mano. Ah, sério isso?
Acabou, Guinguim. Nossa, fiz no instinto ainda o negócio de colocar o anel da serpente prateada. Só no crítico, é. Com ele o lance é ir só no parry, né? Mas no que, é pior que é foda, né? Porque, tipo, parry é um negócio que é arriscado, mas com ele é a melhor estratégia. Se eu tentasse bater nele normal aqui, ia ser uma luta muito chata. Né? Mas nessa eu dei sorte, ele só deu o ataque lateral lá. Que é o primeiro, que é o mais fácil. E é isso. Dark Souls se foi. Agora vamos fazer o final Dark Lord, né? Que é o final condizente com as minhas escolhas. Vamos ver as cobras. Só isso, e curva mesmo. Dark Souls Remastered. Ah, é, nossa, acho que foi um estúdio russo que fez o remaster, ó. Olha lá, ó. O russo ali do leste europeu, polonês, sei lá. Ah, e agora vem o pessoal do primeiro jogo. Ah, não, o pessoal da From que deu suporte. Não é o pessoal do primeiro jogo. Essa música é legal, mas a música de encerramento do 2 é melhor. Elas são bem parecidas, inclusive. Vixe, você não tá escutando o jogo? Eu não sei. É, se você tá escutando minha voz, deveria estar o jogo tá ok também. Estranho. Deve ser treta aqui no meu PC, é, talvez. O Doug não falou nada, então acho que tá tudo de boa. Chega. Vamos ver aqui quantas horas deu essa run. Vinte e três horas. Foi até mais do que eu esperava. O Bloodborne deu 20. O jogo tá mutado mesmo. Ué? Oxi. Ah, fala sério, velho. Mas só agora que ficou assim ou já tava assim desde antes? Deixa eu ver aqui, mano. Caralho. Não escutei música nenhuma. Não, mas tipo, durante a live inteira não dava para ouvir o som do jogo?
Caralho, mano. Que porra é essa? Ah, caralho. Que merda, hein? Pior que eu não faço ideia do que deve ter sido, porque tá tudo de boa aqui no OBS. Falar, viu? Agora vai ficar. Não ouvi nada do jogo, só sua voz maravilhosa, só gargalhada. Ai, meu Deus do céu, que coisa, que bizarro. Vamos fazer uns testes aqui para ver se. Eu vou fechar o jogo e abrir de novo para ver se volta. Cada uma. E agora, dá para ouvir alguma coisa aí do jogo? Ainda não. Caralho, mano. Oxi. Oxi. E agora? Ah, agora veio. Vai entender. Vai entender. Ah, agora sim. Droga. Foda, a última parte ficou sem som. É, isso foi estranho. Aqui também. Ah, então resolveu mesmo. É foda, né? Tipo, essas coisas tá sempre passível de acontecer aqui nesses streams. Caralho, a primeira coisa que você encontra no jogo, algum demônio desse horrível. Bom, então é isso, gente. Dark Souls finalizado. Mais um jogo zerado aqui no canal. Já foi o quê? Mega Man X 4, Portal 2. Matt Hoffman também, que eu zerei. Bloodborne. Já foi um.
Ah, é, meu PC não rola, meu PC é fraquinho. Meu PC é muito fraco, infelizmente não rolam Demon Souls. Se rolasse, seria legal, porque no emulador de Play 3 dá pra jogar com 60 FPS. Dá pra rodar bem melhor do que é no Play 3. Ia ser foda. Mas infelizmente meu PC, ó. Ele se mata pra rodar isso aí, mano. Eu tenho que jogar jogo leve aqui. Nem tem vários jogos do Steam que eu tenho que eu não consigo. Que eu não consigo rodar. Que ele não aguenta. Mas eu não posso reclamar, porque é o que eu tenho e ainda assim ele quebra um galhão. Dá pra rodar bastante coisa, dá pra produzir muita coisa aqui no canal com ele, então. Mas infelizmente não dá pra mandar um Demons aqui. Mas é isso, gente. É isso. Foi uma boa. Agora eu vou. Ô, Doug, qual que é lá o site mesmo do. Que você falou ontem lá que dá pra planejar a build do Dark Souls? Que eu vou abrir ele aqui agora. Mundi Monkey, beleza. Deixa eu só ver aqui. Tô de volta. Acabei, mano, Everton, acabei de zerar o jogo, mano. Faz uns 10 minutos. Nem me esperou. É, mano, eu tivesse chegado um pouquinho antes. Ou se eu tivesse sofrido um pouco mais no Gwyn. É que o Calamite que eu esperava que eu fosse sofrer nele, acabei matando de primeira. Estragou o lance. Caralho, eu quero capturar meu navegador aqui, mas não tá aparecendo na. Tava fazendo mais 5 páginas de atividade lá. Aí voltei agora. É. Eu tô quase encerrando aqui. Eu vou dar uma olhadinha num site ali. Eu queria colocar aqui também, mas essa porra não tá. Não tá aparecendo o Chrome aqui. Acho que não vai dar. Mugen Monkey. Que aí eu vou. Eu vou até deixar ele salvo aqui. Que quando eu começar a Dark Souls 2, não sei que dia. É, aí eu. Eu vou planejar minha build aqui por ele. Eu queria mostrar aqui, eu mexendo nele, mas tá foda. Acho que não vai. Ah, acho que eu tenho que colocar aqui, ó. Fonte do navegador. É uma específica.
Calma aí. Ah, tá, mas ele não atualiza o negócio. É, depois tem que aprender como é que faz isso aqui ainda. É, enfim, depois eu faço isso. Queria fazer ao vivo aqui, mas eu ainda tenho que aprender a mexer nesse troço. Bom, gente, é isso então. Dark Souls finalizado. Eu não sei ainda se eu volto hoje para fazer alguma live, mas talvez sim. Depois eu quero testar umas paradas no Play 4. Porque tem muita coisa que eu quero jogar lá, mas é foda não usar a câmera. Mas eu vou ver se eu consigo dar um jeito de ter uma gambiarra lá que talvez funcione, mas eu quero ver como é que fica a qualidade, né? Mas se bem que tá tão ruim as gravações do Play 4 que no, acho que do jeito que eu tô pensando não tem como ficar pior, porque tá ridículo o negócio. Mas é isso então, gente. Valeu aí todo mundo que apareceu. E foi muito bom. Foi muito bom zerar esse jogaço, melhor Souls. Foi foda, foi divertido, foi legal. E bom, estamos aí depois do que der e vier. Obrigadão para todo mundo que apareceu e até a próxima. Falou!